Finalmente me livrei da influência sinistra que tentava me dominar. E agora vejo as coisas como realmente são. Não admitirei a conspiração do populacho que sequestrou Albrecht para me enfraquecer. Quem sabe a visão das cabeças das suas esposas e filhos empaladas em estacas lhes dará uma nova perspectiva. Precisa de mais ódio para fazer isso. Incrível! Vocês não sobreviverão. Ferro!
13 de Luna Sade do ano Registanês 1263. Os carcereiros queimaram runas na minha pele. Eles dizem que a tortura e a magia negra nos tornarão escravos do Rei Leoric. Mentiras absurdas. 17 de Luna Sade. A dor eterna. Deuses abençoe. Achei que ia morrer ali dentro. Ouvi falar que havia um grande tesouro aqui embaixo. E como sou trouxa, acreditei na história. Não sei por que eu fui xeretar a donzela de ferro. Enquanto eu estava preso naquela escuridão horrenda, eu só pensava que ninguém jamais saberia o que aconteceu comigo. A luz se fortalece em você. Sua bravura não fraquejou nem por um instante. Eu a saúdo, minha senhora. É o meu dever. Não posso hesitar. Eu sei como se sente. Eu sou a Cilla. Um dia fui rainha ao lado do amado Leoric. Eu e meus servos fomos consumidos na loucura dele. Agora, eu a abençoo, campeã, para que liberte o meu povo do seu tormento eterno. Os deuses decidiram me livrar desse tormento. Graças aos deuses! O que é isso? Quem se atreve?
Finalmente, liberdade. Eu não fui com a cara daquilo ali. Os deuses decidiram me livrar desse tormento. Guardas! Há uma inimiga. Liberdade. Após tanto tempo, liberdade. Estou com pouco ódio. Vocês não sobreviverão. Obrigada, campeão. Meus servos estão livres agora. Mas a maldição permanece. Se você quiser algo bem feito, faça você mesmo. Assim seja, então. Arrependa-se de seus crimes.
Não há ódio suficiente. Foi só um gostinho. Milord, a prisioneira está pronta conforme ordenado. Obrigado, Lazarus. Sua lealdade é inestimável em meio a tantos traidores. E você, minha cara? Minha própria esposa e rainha, conspirando contra nosso reino. Meu amor, eu juro que nunca o trairei. Mentiras e mais mentiras. Preciso de mais ódio para fazer isso. As trevas ainda guardam. Monstruosa. Podem conjurar demônios ao seu bel prazer? Nós precisamos de sangue. E sangue fresco, caso você não saia. E de carne humana também, para fortalecer nossa magia. Espero uma resposta em breve. Thank you.
Este será seu fim! Preciso de mais tempo. Usarei isto. Este lugar maligno deveria ter sido destruído junto com seu regente.
sempre quis lutar. Léa já deve estar em Tristram, chorando sobre o cadáver do velho. Logo, logo, ela também vai chorar sobre o seu. Eis o açougueiro! Carne fresca! Estou morrendo. Pegue a sua espada. Minha espada? Eu me lembro. Eu era um arcanjo no paraíso celestial. Eu era a encarnação da justiça. Eu era... Eu sou Tirael. Você restaurou minha memória. Eu agora lembro qual é o aviso que lhes trago. Belial e Asmodan, os últimos senhores do inferno,
estão libertando as marés sombrias para afogar o mundo em trevas. A sombra de Belial já engoliu Caldeon. Eu matarei todos os demônios. Nada será capaz de me deter. Empilharei seus corpos até que perfurem a abóboda celeste. Temos que voltar logo a Tristram e nos preparar para a luta. O tempo urge, amigos. Mesmo agora, a influência de Belial se espalha por Caldeon. Mas como iremos encontrá-lo? Não será necessário. Magda e seu culto nos levarão a ele. Não irei a parte alguma até que o tio Deckard tenha sido sepultado. É o mínimo que podemos fazer por ele. Mas depois, ele será vingado. Eu contratei uma caravana para nos levar ao Oriente. Fale com o mestre da caravana assim que tudo estiver pronto. Cuidaremos de Deckard ao partir.